Da hora, mano, esse macarrão aqui, ó. Macarrão que é da hora. Camarões, pão achatado. E é de Sétiles. Acompanhem comigo para um dia de comilança. Hoje eu vou comer bastante coisa também. Primeiro eu vou procurar um lugar para tomar café da manhã, sentar e conversar com vocês. Nessa lojinha de pão, eles vendem pão com chantilly. Olha esse pão, tem um blocão de Caralho. manteiga. Tem o pão de queijo deles, que eles tentaram imitar o nosso pão de queijo. Olha Olha aí, isso. ó. Cara, ó. Mas é Aí bom, tem né? É outras bom. coisas aqui. O que é bom Eu pra... vou pegar um pão Se é para bom, é voltar bom. e ir provando com vocês. Olha isso. Não sei nem o que é isso. O que é ter nascido Ah, o tio coreano? Kompai. Peguei um Quem? desse, não faço ideia do que seja. O Eu vou tio comer. Kompai? É o tio Kompai que ela falou? É o tio Kompai. Ah, o tio Kompai. É o tio Peguei um desse, Kompai. não faço ideia do que É seja. o Eu vou tio e o provar. pai. Mano, ela nem sabe que ela vai comprar. Vou colocar num saquinho pra mim. Nossa, deve tá ruim. O gosto é. Nossa, pessoal. Nossa, que decepção de gosto. Credo, deve tá horrível isso aí, mano. Seco. Caiu. Já queria sentar pra comer com vocês, só que não tem lugar pra sentar. Isso aqui não é nem um pão. Olha isso. A finura, parece um Nossa. papel. Acho que teria que passar uma manteiga, né? Não entendi. O que eu tô Eu comendo? não tô entendendo. É isso que eu ia falar. Não tô entendendo por que Pão você tá sem comendo. fermento com açúcar de canela. Não Credo. gostei muito. Nesse Horrível. café, porque acho que é o único café que dá pra sentar e falar com vocês. Peguei meu lugar, peguei meu ice americano. Esse americano é Nossa, coca? muito bom. Refrescante nesse calor. Bom, tá escrito best, que é o Best. melhor. Então vamos provar se, pra ver se é o melhor mesmo, né, gente? Aqui não dá, não tem um tripé, não trouxe tripé. Enfim, aqui Ah, tá pelo amor escrito de Deus, best. Priju. Então Ah, vamos ver qual é a não dá, dele. né? Aí a Não gente fica faço ideia como do que aqui? sabor que seja, porque não tava escrito. Sem querer rasguei o pacote todo. Mas Sei enfim, lá. eu tô aqui na Coreia, eu Mano, percebo que essa não menina tem tá me opção de decepcionando. Que isso? Já ah, vem não tem, recheado o não vai ter pão? minha conta. Enfim, Que vou isso? descer aqui no YouTube e é isso. Aqui mal vem Eu não vou cortado. tentar ver Imagine outra coisa recheado. no TikTok. Talvez depois, quando eu melhore minha situação, eu recupere. Mas agora, assim, minha cabeça tá em outra coisa. Tem chantilly dentro. Caralho, tá bom esse pão, hein? Que delícia! Vai estar macio o É um pão. croissant com chantilly. É um coração. Muito bom. Ai, folhadinho. Oh my God. Ai, me dê, papai. Muito bom. Me dê. Ele tipo vem um pão. Ele é todo folhado dentro. Caralho, pão assim é mó gostoso, né, Vem chantilly. velho? Quentinho, então, nossa, quentinho deve estar. Nossa, deve ser gostoso esse pão. Tá. Parece um croissant com chantilly. Mas tipo, não chantilly aquele de máquina. Chantilly aquele que é com creme de leite fresco. Não sei se dá pra entender. Entendi. Diferente o gosto. Peguei a Eu visão. gosto do Peguei a pão que visão. tem aqui, é Deve um ser da pão de hora. moca, que é um pão de café. Eu amo café. Pão de café? Eu nunca comi pão de café. Você acredita que só bebo café gelado, mano? Não consigo beber café quente. Verdade. Pegar meu pãozinho de Tem que café. ser gelado o café. Eu vou Gelado. ter onde apoiar, então. Eu Com tava gelo e os procurando um carai. pãozinho de café. Será que eu apoio assim? Tipo o café de Starbucks, tá ligado? Só assim consigo tomar Tem café. que apoiar assim e falar assim. Quente? Não Mas consigo. assim, esse é o pão de café, olha o tamanho. Eu vou ter que embrulhar pra levar depois, porque é muito grande. Ah, Muito bom, pensei que grandão, ele ia na comer verdade. tudo. Eu vou abrir aqui. E ele é com recheio de café também dentro. Ai, olha, tem recheio de café. Caralho, tem uma massinha ali dentro. Muito bom. Parece Caralho, mano. margarina, sabor café. Margarina sabor café, mano. Cara, dá um patê de café. Realmente, parece que você colocou margarina e café em pó e misturou. É, Um açúcar provavelmente e isso. colocou no pão. Muito bom. Fez um patê de coisa. Bom. Bom, né? Gente, enfim. Eu vou comer esse pão inteiro mesmo. Porque é um croissant. Então é um pão que, se você amassa, é quase nada, sabe? Ela vai comer inteiro esse Eu negócio vou assim comer depois sozinha? lá Meu amigo, que na feira. isso? Então eu vou começar esse pão.
Calma aí, minha filha, você tá sozinha? Que isso? Que boquinha nervosa, fi! Eu queria que no Brasil tivesse o tanto de variedade de pão que tem aqui na Coreia. Não, se acabar com o pão no Brasil, os caras iam fechar a padaria. Grande, mas se você amassa, ele fica minúsculo. Minúsculo, sua boca que é gigante. Eu com um inteiro aí, véi. A boquinha dela é pequenininha, né? Quando ela abre assim, ó, parece ser um buraco negro. Essa variedade de pão que tem aqui, acho que eu nunca ia me cansar de comer pão de manhã. Calma, ô louco, véi. Juro, eu amo o tipo de croissant, porque eu amo manteiga. Pô, esse é um pão de croissant, mano, que da hora. Mano, ela foi dentro do pão mesmo. Olha lá. Ih, não veio cheio não, hein? Ih, ele é bem levinho. Não é pesado, pão pesado. Acabou. Vocês apoiam? Eu abri um canal de mopar. Canal do quê? De... Pera, não entendi não o que ela falou. Canal de Mokipá? Que canal de Mokipá? Porra, é isso? Usa um pedacinho. Ah. Aí no canal eu faço várias receitas e como com vocês. Eu cheguei na feira. Ela já faz isso? Oh, ela compra, né? Feira já aqui ela compra. Vocês. Deve ser cozinha, deve ser aquela comida vídeos de ASMR, né? Como vocês viram da outra vez, guarnições, frutas, carnes. O lugar que eu vou provar, que saiu na TV também, é esse chapsarkwabegi que eu provei ontem com vocês. Na TV também, é esse chapsarkwabegi que eu provei ontem com vocês. Chop, chop, rapigigi. Acho que eu vou pegar um. O nome desse pão se chama pão de ovo de dinossauro, porque ele se parece com ovo de dinossauro. E tem esse outro pão. Acho que ele aí eu vou... Olha, ela me deu aqui e eu vou provar com vocês. Olha, olha que bonitinho. É bem pequenininho. Parece um... pequenininho? Feijão. De feijão. Nossa, é muito gostoso. Feijão doce. Tá muito quente, porque acabou de sair. Pequenininho, se isso aqui é pequenininho pra ela, pelo amor de Deus, querendo nosso pai. Bom. Tá amarrado, nada satisfaz essa menina. É louco. Eu não vou ele nem comentar. Outra coisa. É assim, mastigando, sabe? Mano, será que a gente consegue colocar um chroma key aqui, véi? Calma aí, velho. Rapidinho. Aí tu vai, tipo assim, deixar ele com a imagem. Olha. Do YouTube, coisa do tipo que você estiver assistindo, já. Né? É. Só pra ficar você, não, coisa. É, eu acho que dá, velho. Aham. Vamos tentar? Na boca, estão quente. Vamos tentar, peraí. Vamos terminar de assistir esse vídeo aqui. Dá pra ver a fumaça? Não, não dá. Meu último pedaço e ir pra outro lugar. Gente, olha esse lugar que faz bastante caranguejo. Gente, o cara tá me chamando lá. Coreia? Bonde. Chá, Brasília. Brasília? Brasília? Ah, gente, olha, é um... parece um monte de larvinha, né? Mas isso daqui é um snack coreano feito de arroz. Gente, o tiozinho aqui, ele fez até um livro. Segurado. Da Oi. YouTube. YouTube? Né. Ah, agora, eu não sei se lembra da minha. Olha. Eu tô nem aí pro cara tá falando. YouTube. Tá comendo de graça, né? É um biscoito de arroz, gente, e é muito gostoso. Biscoito de arroz? É muito saudável, porque não tem óleo. Ele me deu um desejo aqui.
Isso aqui também é feito de arroz, pulverizado. Que? Pulverizado? É molinho. Tem leve gosto de laranja. O tiozinho atirou até foto comigo. Ele acha que eu sou famosa, mas eu não sou, gente. Aqui, ele acha que eu sou famosa. Mas agora é. Ele disse que vai me dar mais, gente. Olha, ele tá no Brasil tu é, filha. Como que agora ela? Ele disse que é saudável, gente. Eu nem comprei o biscoito e ele tá me dando. Nossa. Bem mão generosa, gente. Mão generosa. Ele me deu tudo isso. Quem que fala mão generosa? Opa. Olha como eu tô suando, olha meu suor. Tá muito calor, meu Deus. Aqui dentro. Mas eu tô continuando andando pra provar as coisas com vocês. Com várias lojinhas assim, que já vem as coisas prontinhas. Peguei um camarãozinho, que nem ontem. Caralho, hoje o cara temporá? Falou que ia fazer barato, e aí ele fez por 3 dólares. Ontem eu paguei 5. Gente, vou experimentar aqui, na mão mesmo. Existe camarão desse tamanho aí? Nossa, é muito bom. Eu juro. Esse camarãozinho. Eu comeria um sim. Muito bom. Uau, Brasília! Brasília! Ele foi atrás da menina. Ah, Coreia? Os caras estão pedindo pra fazer e-commerce da loja. Só que, mano, eu não sou nem youtuber grande. Aí, outro camarão. É, ó, se sujando aí, mulher. Ó, aí, ó, aí... Nesse vídeo ela usava filtro, né? $2 de desconto. Não sei porque hoje estão dando tanto desconto pra mim. Ai, toma cuidado pra abrir. Esse macarão verdinho. Macarão. Tá, não sei de que sabor é. Deve ser mal gostoso esse negócio aí, mano. Dá vontade de comer isso aí. Ele parece um sonho. Limão. Esse de sorrisinho, vamos ver do que é. Abacaxi. Acho que é de baunilha. Baunilha. Esse roxo. Parece ser uva, mas não é uva. Eu creio que é de blueberry. Vamos ver. Blueberry. Falei que era blueberry. O Anil tá falando as coisas erradas. Isso aí é chocolate. Ah, chocolate. Ah, tô ligado. Ó. Você que é azeda. Olha isso. É chocolate também. Meu, sabor chocolate é o que menos gosto. Esse acho que é de queijo. Queijo. Macarão salgado, gente. Tá bem. Ah, pois, ela comeu tudo. A vozinha faz franguinho frito. Fica feliz, né? Óleo, delícia. Nossa. Bem gostoso, gente. Ó, aqui é de frango, eu acho. Essa rua é de frango. Ah, não, tem sorvete também. Olha isso, tem sorvete. Que bolinho de arroz que provei ontem, olha, saindo fresquinho, ó. Ai, que bonitinho. Olha, feira principal, olha isso, vende peixe fresquinho. E as vovozinhas regando o tubo tofu, olha. Legal. A vovozinha, olha que lavada, velho. É chamado cotó. Isso aqui é tipo bolinho de arroz. E é bem coloridinho, né, gente? E dentro tem recheio de óleo de gergelim, açúcar e... Ah, gergelim. Não, não tem nada. Ela disse que tinha. Fui traída. Tô enganada, doida. Tem um pouco, ó. Decepção. Gente... Eu imaginei explosão de sabores. Uou! Mas não. É só arroz. Em forma de bolinha. O branco dá pra ver melhor. Bom, eu vou guardar.
Não quero encher a barriga com isso. Quem pergunta, eu sempre levo as coisas, ó. Tô levando tudo pra casa. Essa é uma loja que vende carne de cabeça de porco e cabeça de vaca, gente. Que? Ainda não abriu, mas eu queria muito provar. É só a cabeça? Vou sair pra fora porque tá muito calor e pedi um hot dog de queijo. Vou comer com vocês. Olha, esse é o hot dog. Caralho, mano. Que da hora. Muito bom, gente. Esse queijo aí tá da hora, hein? Ó, não, não separa. Olha isso. Olha minha cara brilhando, eu não tava aguentando ficar lá dentro. Tô suando muito, horror. Lá fora, né, filha? Eu entrei no café e pedi um smoothie de pistache. E olha o que encontrei, muito legal. Literalmente um croissant amassado. Quê? Ó, croissant amassado. Pressed croissant. Olha a finura. Olha o tamanho da bebida. Cara amassado croissant, filho. Pistache. Ah, quem fala sorvete de pistache é o Mate, né, do Carlos, né, que ele fala, ah, esse é pra sorvete de pistache. Aí ele come um wasabi. Isso aqui tá salvando minha vida, gente, tá muito quente lá fora. Eu não tava aguentando ficar dentro do mercadão. Muito bom. Pistache, gente, eu amo pistache. Hoje o dia não tá um dos melhores, eu vou passar no cu pra passar várias marmitinhas e provar com vocês lá no hotel. Meu Deus. Fruta, café. Ela vai passar no cu. Olha quanta opção. E aqui é a parte de marmitas. O que você pode comer assim, sabe? Só tinha poucas opções, aí peguei o que tava lá. Que eu tô aqui porque tá muito calor lá fora e aqui tá muito fresco. Gente, acabei de chegar no hotel, comprei esse... Olha essa salsicha, o tamanho dessa salsicha. Comprei essa salsicha, comprei uma marmita pra almoçar com vocês. Sim, caralho, pra comer... almoço. Ah, pra tá. Vocês, não deve nem parecer, porque eu... Por causa da edição, né? É. Enfim, achei manhã, que era... Ah, tá, foi de manhã. Na hora do almoço. Mas caralho, mas comeu muita coisa, vai comer mais um almoço ainda? Meu Deus do céu. 5 dólares, mano? 5 dólares no Brasil dá o quê? 25 reais? Porra! Caiu na minha perna. 25 reais uma marmita? Ai. Mas é o valor da marmita mesmo aqui na minha cidade? 25 lavei reais? A mesa. Lavei tudo. Essa água aqui atrapalhou tudo, viu? Pelo que vem na marmita. Caralho, mas vem muita coisa. Vem arroz, vem ovo, vem carne, vem um monte de misturadinhas aqui do lado. Eu vou Ele é bolinho de peixe, provavelmente. Nossa, caiu tudo aqui em mim. Vou comer primeiro essa salsicha aqui. Tamanho da salsicha, viado. Tá? Tamanho desse bagulho, velho. Tá. E ela bota mesmo, filho. Bem gostoso. Caralho, essa boca dela é nervosa, filho. Isso é pouco. Não vai pensar besteira, hein, Nilson? Eu comprei uma bebida gaseificada sabor leite. Birkissan. Ah, não. Ela vai tomar leite no almoço, viado. Ah, não, pelo amor de Deus. Leite com gás ainda, por cima. Leite gaseificado. Nossa, que fresco. Aí. Não é que eu não gosto de leite, né, velho? Mas, pô. Essa carninha. Faz sentido. Olha a finura da carne. E embaixo colocaram um monte de repolho pra fazer espaço. Gohan. O Gohan, quando ele é feito certinho, você consegue comer com pauzinho de boa, né? Com o hashi, né? Nossa, aqui onde eu moro, mano, eu pedi uma vez Gohan, velho. Não dava não, velho. Um caninho aqui. Gostoso. Tem aqui também uns nuggets de sei lá o quê. Nuggets de peixe? Nuggets de peixe. Bem peixe, fieta. O ovo. Ovinho.
Nossa, o ovo tá muito seco. O ovinho deles é muito grosso, né? Os ovos que a gente frita aqui no Brasil é fininho. As galinhas de lá, as galinhas de lá botam uns ovinhos fodidos, hein? Vou provar esse negócio quadrado que nem sei o que é. Ah, é um tofu. Tofu. Vou comer com o nori aqui, que veio com uma alga, né? Vou pegar uma alga. Caralho, que da hora, veio a alga. Vou pegar uma alga, colocar no arroz. Nossa, a alga salvou. E a carne tá até boa, mas... Filha, o negócio é cumprimentado, que nem você tá comendo sem o repolho, a carne. Meio brasileira, não aceito carne ser doce. Esse aqui tá muito doce. Como que nem brasileira. Essa menina é meio estranha, né? Ela não chega a ser nem brasileira, nem chega a ser coreana, né? Porque ela não parece que ela... Mano, só... Do jeito que ela fala, mano. Ela não parece ser brasileira, velho. Nem aqui, nem na China. Mas doce. Doce. Doce não seco. Nossa. O ovo tá todo esfarelante, tão seco. Esfarelante. Essa marmita eu não recomendo. Ah, eu recomendo, hein. Vai ser tão bom. Ah, aquela salsicha. Caralho, é mais salsichão ainda que ela vai comer. Caralho, é mais salsichão que os caras fizeram, hein? Tem queijo dentro. Comprei uma bebida feita de arroz também. Ah, não, mano. Vamos ver. Pô, bebe um bagulho, um suco de limão, um suco de uva, alguma coisa. Nossa, suco de abacaxi, é, mas... Porra, olha o suco. A Timessar é muito gostoso. Mano, ela comprou um refrigerante de leite e um suco de arroz. Ah, não. É uma bebida feita de arroz e água. É o caldo do arroz. Gasificada feita de leite. Bem diferente, né, gente? Diferente. Gente, eu acho que eu não vou terminar essa marmita, não. Vou dar pra minha tia que vai vir. Porque ela come, ela gosta. Enfim. Gente, eu comi muito hoje. Então acho que é por isso que eu não tô gostando das coisas aqui. Ixi, cortou assim do nada o vídeo. Aí, Priscila, tá. Pô, mano, vou melhorar isso.